Bom, boa noite. Estamos em mais um dia aqui da nossa Semana de Ciências. E nós estamos assim muito orgulhosos nessa semana de Ciências Biológicas e Química, né? Trazendo hoje mais duas ex-alunas, que foram alunas nossas aqui do curso de Biologia. Então, para nós é uma grande honra, um grande prazer contar com ex-alunos que são pesquisadores, que estão trabalhando na área e vêm trazer a experiência deles para vocês. Então, primeiramente, nós vamos ter a apresentação da Bárbara Baesso Moura. Ela foi formada aqui por nós, na Fundação Santo André. Ela é doutora em biodiversidade vegetal e meio ambiente, pós-doutorado na Unicamp, na Universidade de Florença, no Conselho Nacional de Pesquisa, lá da Itália. E depois eu falo da Marina, que também é uma nossa ex-aluna, que é mestre em biodiversidade vegetal e meio ambiente pelo Instituto de Botânica de São Paulo. Então, é um grande prazer receber essas pesquisadoras aqui, começando então com a Bárbara. Boa noite a todos, boa noite, professora Márcia. Queria agradecer de novo aqui a vocês pelo convite. É um prazer, uma honra enorme estar aqui, poder falar com os alunos e poder rever alguns dos professores que fizeram parte aí da minha formação, uma formação de base tão importante na biologia e que a Fundação nunca deixou nada a desejar, assim. Eu carrego comigo vários dos conhecimentos que eu tive naqueles 4 anos, há nem sei quanto tempo atrás, e eles ainda fazem parte do meu cotidiano, assim, e isso é muito, muito interessante. Se formar como bióloga é uma coisa que você carrega para o resto da vida, em todas as áreas da sua vida. E hoje eu vou apresentar para os alunos um pouco da minha experiência como pesquisadora. Eu estou trabalhando. Eu vou falar. Eu coloquei como tema aqui da minha palestra a pesquisar plantas e descobrir que elas precisam de nossa ajuda. E eu vou falar também, mais focalizar um pouco na minha área de pesquisa, que é o ozônio como um vilão oxidativo. Então, eu quero falar. Eu tentei fazer minha apresentação de modo que fique mostrando um pouco da minha trajetória, de como eu comecei e até onde eu cheguei até agora. A pesquisa nunca para. Bom, por que que eu decidi ser pesquisador e estudar plantas? Eu comecei porque eu fui fazer uma iniciação científica. Eu acho que isso é uma das coisas mais interessantes, é o primeiro passo para qualquer biólogo que quer ser pesquisador. Então, eu fui bater lá na porta do Instituto de Botânica, também sou formada por lá, e eu fui fazer uma iniciação científica. E quando eu cheguei no núcleo de pesquisa em anatomia vegetal, a minha orientadora, que é a doutora Edenise Segala Alves, que já é aposentada, ela me apresentou ao mundo da pesquisa e me apresentou ao mundo da microscopia. E aquilo foi fascinante para mim, porque até o momento que eu estava no laboratório da universidade, eu tinha contato com aquele laboratório de bancada, com aquela coisa. E quando eu cheguei ali, que eu vi um microscópio de verdade, com toda aquela parafernália, com todas aquelas câmeras de alta, alta definição, aquelas imagens maravilhosas, eu fiquei tomada por aquilo. E também uma outra coisa que ela me apresentou foram os artigos científicos, né? Porque, né, na universidade a gente estudava muito os livros didáticos e tudo mais, mas ela me abriu um mundo que foi a publicação científica. E uma coisa que me ajudou bastante nesse período, que é muito importante para quem quer ser pesquisador científico, é a língua inglesa. Então, eu já falava inglês quando eu comecei minha iniciação científica, e isso foi assim o que fez a grande diferença, porque caiu na minha mão aquele monte de artigo científico, e eu aprendi a usar. Uma das primeiras plataformas que eu aprendi a usar online foi esse Web of Science, que é uma plataforma paga, mas as universidades públicas do Brasil normalmente pagam. Então, por exemplo, você tem acesso a todos os artigos científicos do mundo se você for usar um computador na USP, por exemplo. Eu não sei como é que é na Fundação, mas talvez eles tenham também acesso. Precisa vocês, depois a professora pode até dar essa informação. Mas você consegue pegar todos os artigos e ler. Então, quando eu vi aquele monte de artigo científico, eu falei: pronto, eu vou estudar isso aqui, eu quero saber tudo.
E foi na minha iniciação científica que eu consegui publicar meu primeiro artigo científico. E foi muito, muito foi um prazer para mim, porque era muito difícil conseguir publicar tão cedo, né? Eu era jovem como vocês, assim. E foi usando... eu fiz a minha primeira descoberta científica, que isso acho que é uma das coisas mais legais da pesquisa, porque você conhece coisas que ninguém conhece. E acho que é isso que é o fascínio da pesquisa, né? Você descobrir coisas novas. Então, eu publiquei, eu trabalhei com uma espécie de bromeliácea, tilândsia, e eu fazia as minhas pranchas, naquela época ainda preto e branco, porque não se podia publicar colorido ainda, se pagava e tudo mais. E a gente descobriu que essa planta, que é uma bromélia, ela é coberta por essas escamas. E quando a gente colocava essa planta no ambiente poluído da cidade de São Paulo, essas escamas apresentavam essas anomalias. E eu senti o máximo, porque fui eu que vi essas anomalias. Eu falei, gente, essas plantas que estão em São Paulo apresentam essas anomalias, isso é muito legal. É uma novidade, ninguém nunca viu isso, né? Apresentava, e aí a gente conseguiu publicar numa revista razoável até. E isso, sim, me impulsionou para querer aprender mais. E aí eu comecei a... entrei mais uma plataforma, eu vou apresentar para vocês várias plataformas que um pesquisador acaba tendo acesso e precisando na vida ter. Então eu fui lá, coloquei meu currículo no Lattes, que é a plataforma de currículos para os pesquisadores do Brasil, e comecei a minha pesquisa científica. Hoje já não basta mais o Lattes, né? Hoje eu trabalho aqui na Itália, e o que vem sendo... pedido para, quer dizer, todos os nossos pesquisadores temos que ter, é uma identidade de pesquisador, vamos dizer assim, que é a ORCID. E a ORCID está sendo pedida até pela FAPESP agora. A FAPESP é a Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, conhecida pelos pesquisadores como mãe, porque ela te dá, ela que banca a pesquisa no Estado de São Paulo, né? E hoje a FAPESP, eu vi faz pouco tempo, que você tem que ter identidade, o ORCID, para poder fazer um pedido de bolsa FAPESP, por exemplo. E aí fiz todas as minhas coisas bonitinhas e entrei no meu mestrado. E no meu mestrado eu comecei a estudar o ozônio. O ozônio como um vilão oxidativo. Quando a gente fala de ozônio para o público em comum, a pessoa pensa naquela camada de ozônio, né? Que é aquele ozônio bom que protege a Terra. Mas eu estou falando de um outro ozônio, de um ozônio que é formado na troposfera, tá? Que é um ozônio que é formado por diversas reações fotoquímicas dentro da atmosfera, que é um poluente secundário, e esse ozônio é altamente tóxico, ele é altamente oxidativo. Ele entra na planta, bate nas células e causa dano imediatamente. E a gente foi estudar, vou falar um pouquinho desse estudo que a gente faz com esse ozônio, que vai causar tanto dano nas plantas, seja aquelas plantas nativas, né, ou também as plantas cultivadas. E começando a estudar o ozônio lá no meu mestrado, eu ainda trabalhando com anatomia, com bastante anatomia, eu trabalhei com essa planta que era a Ipomeia nil, que é uma da mesma família da batata, e a gente descobriu que essa planta apresentava alguns sintomas quando ela era exposta a ambientes com alta concentração de ozônio. E eu consegui, então, fazer uma avaliação óptica mesmo, né, visual desse sintoma, e publiquei um outro artigo. Eu não vou mostrar todos os meus artigos aqui, tá? Eu estou mostrando só um percurso do que foi feito. Mas aqui apareceu um outro problema. Esse foi, os meus amigos ecologistas me falavam assim, olha, ecólogos, me falavam assim, olha, não dá para você me apresentar uma foto da planta e não me dar nenhum número. Eu preciso saber, eu quero números. Eu tinha uma colaboradora que é uma pesquisadora do Instituto de Botânica muito importante, doutora Marisa Domingos, que ela dizia assim, eu preciso de números, Bárbara, transforma isso em números. Então, fui lá aprender mais alguns softwares, algumas plataformas que os pesquisadores acabam tendo que aprender, por bem ou por mal. E aí entrou a estatística na minha vida, porque eu precisava mostrar isso para essa ecóloga, né? E o primeiro programa estatístico que eu usei, eu uso até hoje um pouco, é o Sigmaplot. E depois eu passei para um outro, que é o Estatística. Tem um outro programa muito interessante também, que para quem gosta de estatística, pode começar a aprender na graduação, porque se você aprender ele, você vai ser pesquisador científico, que é o R,
que é uma plataforma aberta, porque esses programas aqui são plataformas fechadas, quer dizer, pagas, e quem tiver interesse aí, gostar de estatística, pode procurar o R, pode começar a estudar. Eu não aprendi o R, eu prefiro fazer uma colaboração com alguém que saiba, mas é um programa muito interessante. Hoje eu uso um outro programa, que é o Origin Pro, que é um programa que me ajuda muito na elaboração de gráficos. Esse é um gráfico que eu estou fazendo para um projeto atual. E eu uso a combinação desses programas estatísticos para poder criar números. Então eu transformei aquelas imagens que eu tinha em números. E eu publiquei um outro artigo ainda com a Ipomeia, mostrando que a planta, essas folhas, elas cresciam de maneiras diferentes no inverno e no verão. Então, no inverno, e eu consegui, com dados estatísticos, mostrar que a temperatura, por exemplo, era um fator que influenciava no crescimento, positivamente na espessura, né, na thickness aqui, né, na espessura dessa folha. Então, consegui, e depois a gente conseguiu comprovar também que as plantas têm uma relação da estrutura da planta com a formação do dano visível. Né? Então, eu quantificava o dano visível, quantificava a estrutura da folha e conseguia correlacionar. E aí eu consegui publicar esse artigo melhor. Porque quando você apresenta só a imagem, você, na ciência, você precisa comprovar o que você está vendo com estatística. Então, a estatística é muito importante. Às vezes o biólogo acha que vai fugir, né, da matemática, mas a estatística é a chave da pesquisa científica, não só na botânica, em qualquer área. Só que aí a gente queria... Esse experimento que eu tinha feito aqui, ele era com uma planta que eu coloquei lá, né? É um experimento ativo. Eu colocava a planta no ambiente. Oi, Bárbara, deixa só... Desculpe te interromper, sim, mas eu acho que os seus slides não estão aparecendo. Como não? Não, você tem que compartilhar a tela inteira. Eu estou compartilhando. É? Tô com a minha tela aparecendo na minha frente inteira, em modo apresentação. Pois tem, interrompe com divisão, interromper com divisão e esconder. Ah, o Felipe vai dar uma olhadinha. O Felipe está pedindo para você parar de compartilhar e compartilhar novamente. Tá bom. Por favor. Desculpe interromper. Vamos lá, share. É a tela inteira. Share screen. Mas é essa aqui, né? Apareceu? Para mim não aparece. Ah, o Felipe falou que está aparecendo, sim. Agora, não, é a tela inteira. Mas não está aparecendo, não. Ah, agora foi. Agora foi, tá. Bárbara. Tá. Posso perfeito. Continuar de onde eu estava, né? Sim, sim, já vou sair daqui. Tá bom. Desculpa, gente, problemas técnicos. Então, vou continuar. Tá? Então, eu estava falando que a gente conseguiu, então, usar estatística, foi mais um passo que eu dei na minha carreira, usando esses programas estatísticos. Mas eu estava falando que a gente fez esse experimento com plantas que a gente colocou no ambiente, e eu queria saber se as plantas no estado de São Paulo tinham esses sintomas de ozônio, as plantas nativas. Então, eu fui fazer isso aqui já, ali eu estava no meu mestrado, aqui eu pulei para o meu doutorado. No meu doutorado, eu fui fazer um projeto que a gente foi procurar se os níveis de ozônio no estado de São Paulo eram suficientes para causar um dano nas plantas e quanto dano causava. Então vamos ver um pouquinho do que eu encontrei. Primeiro que eu tive que aprender a mexer com um outro software, porque eu precisava criar, por exemplo, esse gráfico aqui, essa imagem. Como é que eu faço essa imagem, né? Então eu peguei vários mapas que eu tinha acesso, várias informações que eu tive em acesso, e eu tive que criar esse mapa para poder mostrar o que eu estava fazendo. E aí eu aprendi a brincar um pouquinho com o Photoshop, que foi mais um software que eu aprendi. Você tem que sentar ali e mexer. É o único jeito, fazer curso, fazer... Hoje a internet traz um monte de ferramentas para a gente aprender o básico, né? E aí a gente conseguiu comprovar nesse artigo aqui que sim, que os danos, os níveis de ozônio, isso aqui são dois indicativos de níveis de ozônio no ambiente, e os níveis de ozônio, essa aqui é a linha
de valor crítico, vamos dizer, tudo que é acima dessa linha é danoso à vegetação, tá? Então, por exemplo, a gente conseguiu visualizar que em algumas regiões, aqui são várias, cada pontinho desse aqui roxo, tá? São as várias estações de monitoramento de ozônio que eu tinha na região de Campinas, que eu trabalhei, e a gente conseguiu ver que em várias dessas regiões, estações de monitoramento, a gente tinha valores altíssimos de ozônio. E aí a gente queria saber, agora eu quero saber na vegetação, será que essa vegetação tem dano de ozônio? Será que eu consigo visualizar? Porque esses danos, gente, são vistos na Europa já há muito tempo. Tem indicações de danos de ozônio em plantas nativas na Europa, nos Estados Unidos, desde os anos 80, até antes. Então, no Brasil não tem nenhuma espécie, tá? A gente conseguiu comprovar em 3 espécies, no meu doutorado, que tinha dano na vegetação nativa. Eu vou mostrar aqui o resultado de uma das espécies, e isso aqui já era uma primeira colaboração internacional que eu tive, que foi com um grupo de pesquisa suíço, com esse pesquisador aqui, Pierre Wollenweider, e o Instituto de Pesquisa Federal Suíço. E a gente viu que as plantas, aqui eu fiz um experimento, aí a pesquisa, o método científico vai ficando cada vez mais complicado. Se você quer. Oi, Bárbara. Oi? Vou interromper outra vez, mais um pouquinho. Sim. Então, você colocou, faz o seguinte, porque não tá aparecendo a sua apresentação, mas ela não está rodando, sabe? É. Ela tá parada. Então, veja assim, sai novamente, vamos assim, faz novamente. Aí você compartilha a tela inteira. Share screen. Peraí, vou fazer. Porque eu tenho que fazer. Então, compartilhar. Share screen. Tá. Tela inteira. Sim. Clica em tela inteira. Mas eu não consigo dividir aqui. Não, é só clicar na tela inteira, ele vai abrir, aí você faz o modo apresentação. Tá bom. Aí eu venho para cá. Isso, modo apresentação. Como você fez aí para entrar, doutor, aqui nos bastidores? Vamos tentar agora, sim? Vamos lá. Está aparecendo? Isso, agora sim. Beleza. Tá. Aí sabe o que você pode fazer, Bárbara? Aqui embaixo, né, está pedindo para ocultar, né? Esconder, né? Sim. Nasconde. Nasconde que é italiano, certo? Esconder. Só isso, clica aí. Pronto, tá perfeito. Tá. Agora tá joia. Tá bom? Ok. Vai, vou pegar 5 minutos no final, hein? Não, fica bom. Nós temos até as 11 horas hoje, viu? Tá bom. Você que não tem as notas. Não, tudo bem. Tá bom. Tá, vamos obrigado. Lá. Desculpa, viu, Bárbara? Imagina. Oi, gente, desculpa, mais um probleminha técnico, mas agora resolveu. Então, eu vou mostrar aqui que a gente, nessa colaboração, a gente conseguiu ver que eu estava falando, o método científico vai ficando mais começando a fechar o cerco, né? Porque para você apresentar um artigo numa revista internacional, numa revista, né, com um fator de impacto bom, uma revista boa, esse artigo que você apresenta, ele depois vai ser revisado por pares, vai ser revisado por outros pesquisadores da área. E eles querem que você tenha um rigor científico muito grande. Então, o rigor científico foi o grande ganho que eu tive no meu doutorado. Quando eu fui trabalhar com suíços, e eles falaram, eles têm um rigor, não só na vida pessoal, mas um rigor científico incrível. Então, eu tinha que comprovar para aquele suíço que aquele dano era de ozônio. E aí, eu dei um salto enorme com essa colaboração internacional na minha carreira, e a gente conseguiu, então, fazer essa comprovação de que o sintoma que eu via no meu experimento, então, eu tive que fazer um experimento dentro do laboratório para comprovar aquilo que eu via no ambiente. E a gente comprovou que o que a gente via no ambiente era um sintoma de ozônio. Então, olha aqui nessa imagem aqui, a gente tem o sintoma que eu via no ambiente, bem detalhado, e aqui o sintoma que eu via no meu experimento. E é claro que não basta só olhar no macroscópico, né? Eu dei um salto também na minha visualização como anatomista. Então, aqui tem vários resultados, tá? Mas eu vou apontar aqui uma das coisas mais interessantes dessa espécie, é que ela apresentava no material que é exposto ao ozônio, essas verrugas
monte de verruga dentro da célula, que são as células, né, dentro da folha, e a gente conseguia ver essas verrugas que são, depois eu consigo ver qual que é, aplicando técnicas de histoquímica, eu conseguia ver quais eram as características, quais eram as substâncias que compunham essa verruga, né? Aqui eu tenho carboidratos, aqui eu tenho pectinas, e aqui, né, a gente é uma visualização bem estrutural. Aqui são as minhas plantas do meu experimento, e depois eu comprovei isso nas minhas plantas do ambiente, né? Vendo as verruguinhas aqui, pécticas. E vários outros indicativos. Então, se vocês acessarem um dia esse artigo, vocês vão ver que tem uma lista de todos esses marcadores estruturais que eu procurava. E, além disso, a gente foi mais a fundo, porque aí eu dei mais um passo na minha pesquisa e fui aprender a usar o microscópio de transmissão, que é um outro mundo, né? E, de novo, a gente fez mais uma série, a gente buscou uma série de marcadores estruturais dentro da célula, agora que eu estou dentro da célula, então eu vejo aqui os meus cloroplastos, olha, aqui é um cloroplasto muito saudável, aqui é um outro cloroplasto muito saudável, aqui no meu experimento, aqui na minha fumigação, no campo, e aqui eu tenho um cloroplasto danificado, né, pelo ozônio, e aqui um cloroplasto danificado pelo ozônio no campo. Então, aqui os núcleos também, comparando sempre o meu material controle, que seria o C e o K, com o meu material exposto ao ozônio, né, com marcadores estruturais muito semelhantes. E isso tudo com muito rigor, não é que você vai ver uma célula, hein? Você tem que ver uma série, um número amostral enorme de células, de folhas, uma coisa assim, um trabalho muito longo, com muito rigor, que eu tenho muito, muito carinho, porque foi, quando o doutorado, acho que é um divisor de águas dentro da vida de um pesquisador. Depois do doutorado, ele sabe se ele vai querer ser pesquisador ou se ele vai procurar uma outra coisa, porque ele aprende que a ciência é feita dentro de um rigor científico muito restrito. E aqui é uma foto só para mostrar para vocês o microscópio eletrônico de transmissão, para quem não conhece. Mas não bastava, né, gente? Não basta. A gente tem que sempre ir para frente. Aquela coisa que o professor fala, né, que as matérias são interligadas, e elas são, a gente vai aprendendo isso na vida, e na vida, né, acadêmica. E eu fui, ainda no meu doutorado, fui aprender a brincar com esse bichinho aqui, que é um grande amigo meu agora, que é o Lycor, que é um instrumento que mede fotossíntese, que mede trocas gasosas das plantas. Então, a gente consegue fazer uma série de medidas, inferir uma série de parâmetros da planta e como ela reage a esse poluente, ainda estou falando sempre de ozônio. Então, a gente conseguiu ver aqui, só vou mostrar outros exemplos mais simples, tá? Mas a gente começou a medir tanto a fotossíntese quanto a condutância estomática e a respiração nessas duas plantas que eu trabalhei. No caso aqui, eu tenho o Astronium graveolens, que é esse aqui, não, que é esse aqui, a bolinha preta, e o outro que é o Croton floribundus. Então, a gente vê que o Croton, vocês verem aqui, só vou mostrar esse, ó, a gente tem uma fotossíntese que não mudava. Aqui é o tempo de exposição ao ozônio, tá? Então, ele não mudava, ele continuava fazendo fotossíntese, é uma planta muito tolerante. Enquanto o astrônio não, caía a fotossíntese. Então, a gente conseguia ver que tem um dano, realmente, aquela célula que eu estava vendo, aquele cloroplasto que eu estava vendo danificado, realmente, ele não está conseguindo mais assimilar CO2. E acontecia, e a gente faz uma série de inferências, porque, como eu tinha dito, a estrutura só não basta, eu preciso da estatística. A estrutura com a estatística já não bastava, eu preciso da fisiologia. E aí a gente conseguiu formar um trabalho bastante completo. E foi aprender um pouquinho de fisiologia vegetal, no meu doutorado ainda, que eu pensei, tive a ideia para o meu pós-doc, meu primeiro pós-doc, e foi onde eu consegui fazer uma minha segunda grande colaboração internacional, que foi com a Unicamp e o Conselho Nacional de Pesquisa aqui da Itália. E eu fui bater na porta desse pesquisador aqui, ó, Rafael Vasconcelos Ribeiro, que é um professor maravilhoso da Unicamp, do Departamento de Fisiologia Vegetal. E com um pouquinho de experiência que eu tinha com o Lycor, eu fui lá bater na porta dele e falei assim, vamos ver como é. E ele é um especialista em cana. Em cana e em laranja. E eu fui lá e falei assim, ah, eu quero saber se a cana
reage ao ozônio. Ou seja, eu quero saber se a cana-de-açúcar é sensível ao estresse oxidativo provocado pelo ozônio. Porque tem várias espécies que são bastante tolerantes, né? Então tem todo também um trabalho de entender a dinâmica dessas espécies e tudo mais. Mas eu queria trabalhar com cana-de-açúcar. Eu fui lá bater na porta do Rafael e bater na porta da Helena Pauletti, que hoje é minha chefe aqui no Conselho Regional Nacional de Pesquisa. E a gente descobriu que sim, apesar da gente ter pensado, partido de uma hipótese inicial de que a cana seria resistente, a gente descobriu o contrário, ela é uma espécie bastante sensível ao ozônio. A gente trabalhou com duas variedades de cana, tem mais de 100, hein? Tem 100, mais, acho que são 96 variedades de cana, se não me engano. Mas enfim, a gente trabalhou com duas variedades de cana e a gente viu que elas são sensíveis ao ozônio. Então, esse aqui é a minha cana, vou mostrar só aqui, esse aqui é o total de biomassa que essa cana fez depois de 3 meses dentro de um sistema de fumigação de ozônio, tudo controlado, que eu injetava ozônio no ambiente. É muito legal, porque é um sistema aberto, e eu conseguia, então, aumentar esse ozônio até 2 vezes mais aquilo que tinha no ambiente. Então, eu via que, essas aqui são minhas plantas do ambiente sem incremento de ozônio, e quando eu incrementava o ambiente, a atmosfera ali, com o ozônio, a biomassa que ela produzia era mais baixa. Tá vendo? E aí, de novo, um monte de estatística, hein? Porque eu tenho que comprovar isso aqui estatisticamente. Porque, por exemplo, se vocês verem aqui a 5.000, ela não é estatística. Esse NS significa que não é estatisticamente significativo. Então, quer dizer, esse decréscimo aqui não existe. Se não é estatisticamente significativo, não tem diferença. Então, em vez, a minha outra variedade aqui, sim, apresentava uma diferença estatística. Então, esse decréscimo aqui é verdadeiro. E com isso, a gente conseguiu comprovar que tem uma diferença entre as variedades e que a cana é, sim, sensível ao estresse oxidativo provocado pelo ozônio. Mas biomassa, claro que não é suficiente, né? Eu vou mais para frente, mas antes eu quero só falar aqui que com esses valores aqui, a gente consegue calcular uma outra variável, que são os valores críticos. Tem um monte de número aqui, mas não se importem, não. Eu vou mostrar rapidamente aqui, porque depois eu vou falar mais um pouquinho. Esses valores críticos de ozônio que a gente calcula, a gente consegue saber quanto de ozônio tem que entrar dentro da folha da cana para causar uma queda de produção de biomassa de 4%. Tá? Essa é a nossa pergunta. Quanto de ozônio tem que entrar na planta? E aí a gente aplica um monte de modelagem, um monte de estatística e consegue gerar esses valores aqui. Esses valores são importantes, porque se depois eu consigo calcular isso aqui pro campo, eu falo para você que olha, gente, em São Paulo, ali na região de Campinas, vamos dizer que esse valor aqui para diminuir a biomassa total da cana é 3 vezes maior do que o valor crítico. É isso que eu preciso mostrar para iniciativa pública, iniciativa privada. Ó, você está perdendo 10% de produção de cana, porque tem ozônio no ambiente. Aí sim chega no fim do que a gente quer com a nossa pesquisa, né? Que é mostrar para as pessoas, principalmente para os tomadores de decisão, que a gente precisa tomar conta do nosso ambiente, do nosso ar. Porque a gente não perde só em qualidade de vida, a gente perde em grana. E é isso que a gente vê, que a gente consegue, é uma maneira da gente convencer eles que tem que melhorar a condição de qualidade do ar, é mostrando que eles estão tendo perda econômica, tá? Então isso aqui são valores muito importantes dentro da literatura na minha área, vamos dizer assim. Nesse estudo ainda, a gente foi um pouquinho mais para frente com essa parte da fisiologia. A gente fez o estudo lá, usei o Licor, vi que tem uma queda aqui é a minha fotossíntese, uma queda na condutância estomática. Vejam, aqui são as diferenças estatísticas, tudo muito belo, tudo muito bonito, redondinho, mas não basta só fisiologia. A gente precisa aprender outras coisas. Quando a gente vai passando para frente na nossa carreira acadêmica, a gente vai aprendendo técnicas diferentes, aplicando coisas diferentes. E no meu primeiro pós-doc, eu aprendi um pouquinho de bioquímica vegetal.
Então, eu fui para a bancada do laboratório mais uma vez e fui aprender a trabalhar com essas enzimas do estresse oxidativo. Por quê? O que acontece? O ozônio, ele causa um dano, certo? Só que ele forma essas espécies reativas de oxigênio, que a gente fala, chama, e essas espécies, são essas espécies reativas de oxigênio que vão formar o dano. É um pouquinho complicado. Então, o ozônio, ele entra na planta, ele bate na célula e ele sinaliza a formação dessas espécies reativas de oxigênio. Só que a planta se defende com um sistema antioxidante. E a gente queria medir, porque eu sei que tem um sistema antioxidante, mas eu preciso do número, eu preciso medir quanto tem. Então a gente usa uma outra técnica, eu usei o espectrofotômetro. Então a gente faz uma série de passagens, muito laboratório, para quem gosta de laboratório aqui, tem laboratório que não acaba mais, para depois no final gerar esse gráfico aqui e ver que, eu vou mostrar aqui a diferença, olha só, aqui é entre as minhas plantas que estavam no ambiente e minhas plantas que recebiam mais ozônio, né, 1,4 vezes a mais do que o ambiente, e aí olha só, aumenta, porque ela se protege. Tá vendo? Aumenta, todas essas são enzimas do antioxidantes. Então, ela aumenta essas enzimas. E isso é importante, porque ela tem um sistema de defesa. Só que esse sistema de defesa, ele atua até um determinado ponto. Depois ele não atua mais, ele não consegue se defender mais. Né? Ele toma tanta porrada do ozônio, vamos dizer assim, que ele para de funcionar e aí vai acontecer o dano, vai acontecer a perda da capacidade da planta, né, de crescer. Tá bom? Eu espero que eu esteja sendo clara, porque, enfim, como eu estou mostrando para vocês, a pesquisa ela vai crescendo também no sentido de ficar cada vez mais complexa, né? E enfim, a gente fez esse trabalho com cana e eu decidi me mudar para a Itália definitivamente, porque, na verdade, eu mudei por questões pessoais, né? E vim para cá morar aqui e queria continuar trabalhando, então eu fui bater na porta de outro pesquisador, porque é uma coisa importante. Se você quer fazer pesquisa com um determinado pesquisador, ele tem que te conhecer. Não adianta ele não vai bater na sua porta e falar: olha, vem cá que eu quero que você seja aqui fazer iniciação científica comigo. Não, você tem que ir lá. Você tem que ir lá e falar: olha, eu tenho interesse no seu trabalho, eu li seus artigos, eu gosto do seu trabalho, e eu fui fazer isso aqui. E aí, eu fiz minha primeira pós, meu primeiro pós-doc já aqui na Itália, morando aqui na Itália, na Universidade de Florença. E eu trabalhei com uma outra planta que é a moringa, que vocês devem conhecer, aí no Brasil também ela ficou famosa, foi uma planta da moda. E eu fui bater na porta desse pesquisador aqui, o Francesco Ferini, que é um grande aqui, ele é diretor do Departamento de Agronomia da Universidade de Firenze. Publiquei esse artigo com eles, com a Cecília Brunetti, uma outra grande pesquisadora. Você começa a colocar esses nomes desses grandes pesquisadores no seu grupo, e isso vai te dando força também, né? Para o Francesco Loreto, um outro grande pesquisador daqui da Itália. E nesse projeto, a gente fez diversos estudos com a moringa, inclusive com o ozônio, mas também estudos com estresse hídrico, porque não bastava o ozônio, né? Então, você sempre tem que... A sua dimensão vai sempre aumentando. Então, se até ali, no fim do meu primeiro pós-doc, eu só tinha trabalhado com ozônio, agora eu precisava ver... Eu precisava aumentar um leque de agentes estressores. E eu fui trabalhar com estresse hídrico. Já tinha alguma referência de estresse hídrico antes, né? E a gente... Eu fui trabalhar com esse grupo e aí fui aprender mais uma técnica dentro do laboratório, né? Que foi o HPLC. E no HPLC, você volta para a bancada, faz um monte de análise, injeta sua amostra aqui para depois fazer um frasquinho desse tamanho aqui com 100 microlitros de amostra ali dentro e você injeta nesse aparelho aqui e ele te dá, por exemplo, as concentrações de açúcar que a planta tem e concentrações de compostos primários, compostos secundários. Eu não vou entrar muito em detalhe aqui, não, mas mais, só para mostrar para vocês que sempre tem mais uma coisa que sequencial, né? Você sempre vai crescendo dentro da sua pesquisa. E a gente conseguiu comprovar ali que plantas que estão em estresse hídrico
tem toda uma modifica toda a dinâmica dos açúcares dentro da planta. Claro que não tem só isso. Esse artigo aqui, que é também uma revista internacional. Quando eu falo internacional, tem revistas brasileiras também que são internacionais, hein? Basta que elas são que elas tenham uma referência como um fator de impacto, por exemplo. Depois até vou comentar. Mas assim, esse trabalho aqui tem fisiologia, tem bioquímica, né? Tem toda a parte estrutural. Então, os trabalhos vão ficando mais completos, né? E também eu publiquei um outro trabalho também com esse pessoal, eu tenho ainda colaboração com eles bastante, e eu publiquei um outro trabalho onde eu fui aprender uma outra técnica, que é um outro equipamento, que é o GC, que é a cromatografia gasosa. Né? Isso aqui é uma cromatografia líquida, e esse aqui é uma cromatografia gasosa. Quem quiser procurar a palavra depois, o que é cromatografia? O tipo de análise que a gente faz, que a gente foi estudar, aqui também é só um dos gráficos que a gente tem nesse trabalho, mas a gente conseguiu ver a emissão de compostos orgânicos voláteis, que são os compostos que depois, né, quando eles são emitidos pelas plantas, é um mundo à parte, é um mundo maravilhoso dos compostos orgânicos voláteis, quem quiser é uma área inteira de pesquisa aí. E eu também fui botar meu bedelho ali, ver um pouco como é que funcionavam esses compostos, aqui também em plantas que sofreram estresse hídrico. E a gente vê que as plantas emitem mais desses compostos orgânicos voláteis quando elas estão em estresse hídrico, tá bom? Aqui são 2 anos diferentes, mas esse ano de 2015 foi um ano de extrema seca aqui na região, e a gente tem uma emissão total de voláteis e de monoterpenos muito mais elevado do que em 2014, onde eu tive a chuva. Então, é um trabalho de campo também, tem sempre toda a metodologia atrás, mas o que eu quero mostrar de novo é que a gente, na pesquisa, a gente não consegue fazer todos esses trabalhos, primeiro que não consegue fazer sozinho e nem consegue fazer tudo isso na sua iniciação científica. Né? Lembra que na minha iniciação científica eu publiquei só a prancha com as figuras, né? E aí, depois do meu terceiro pós-doc, eu estou publicando agora dados de fisiologia, de bioquímica, aplicando diversas técnicas. Eu tenho trabalhos também com genética, né? Então, é genética. Como eu não fui no laboratório ainda fazer, eu não vou apresentar os dados para vocês. Mas esses dados que eu estou apresentando são dados que foram realizados e aplicados toda a análise por mim mesma. Hoje eu estou no meu terceiro pós-doc, eu terminei esse projeto com a Moringa e estou trabalhando agora lá no CNR, que é o Centro Nacional de Pesquisa aqui da Itália, e a gente faz um trabalho super legal de campo também, a gente vai em várias partes da Itália, agora eu trabalho de novo com ozônio, a gente vai em várias partes da Itália procurar danos de ozônio, e a gente acha um monte, porque, por exemplo, aqui é um dos pontos que a gente vai, já lá nos Alpes italianos, e a gente vai até lá, corta os ramos das plantas e faz a observação desses sintomas, tá vendo? Olha a quantidade de sintoma que tem. Isso aqui é comprovadamente ozônio, a gente já conhece bem, hoje em dia a gente já tem uma experiência muito grande para observar e avaliar esses danos. E a gente faz toda uma avaliação desse dano e faz mais cálculos. E a nossa ideia é entender, eu vou passar aqui veloz, tá? De maneira rápida, mas entender quanto, de novo, é aquela mesma coisa que eu mostrei para a cana, qual que é a dose de ozônio, quanto essas plantas que estão ali no ambiente podem receber de ozônio para que não forme o sintoma visível. Porque a partir daquela dose, daquele índice, daquele valor crítico de dose, a gente vai ter uma folha coberta com mais de 15% da sua área coberta de sintoma de ozônio. Então, a gente aplica vários modelos de condutância estomática para entender quanto de ozônio entra dentro dessa folha e tudo mais. E a gente calcula, eu quero mostrar muito rapidamente, por exemplo, aqui um exemplo, a gente faz isso com várias espécies, né?
Claro que não se compara a nossa biodiversidade brasileira com a daqui, mas a gente trabalha com várias espécies, e aqui a gente comparando duas espécies, e olha como elas são diferentes, olha que bacana. Quando eu mostro o percentual de dano visível pela quantidade de ozônio que está entrando na planta, e olha como para essa Pinus sembra, a relação é muito alta, né? A gente tem uma correlação muito forte, tá? Com o slope, que é esse valor aqui, ó, muito alto, né? Então a reta é muito inclinada, vamos dizer assim. Então, quer dizer, tem um efeito muito grande. É uma planta muito mais sensível ao dano de ozônio do que a Pinus silvestris, por exemplo, que tem uma relação, mas olha só, por exemplo, aí calculando aquele valor crítico, para eu ter 15% de dano visível na minha floresta, tá? Naqueles pontos que eu fui lá coletar o dado, eu preciso ter 24,3 micromols de pod, né, de ozônio entrando na folha em um determinado. Até enquanto não entrar 23,3 de ozônio na planta, não tem sintoma. Não tem 15% ainda de sintoma, pode ter 2%, tá? E para Pinus silvestre, 202. Ou seja, pode entrar na ozônio à vontade. Provavelmente passa 1-2 anos para ela ter um sintoma de ozônio. Enquanto para Pinus sembra, depois de 6 meses, ela já atingiu o valor crítico. Entendeu? Então, a nossa ideia agora é fazer, a gente já está no final desse projeto, mas fazer calcular esses valores críticos para o maior número de espécies possível. Um outro projetinho, só para terminar aqui, para dizer também que a gente nunca está envolvido só em um projeto, depois você começa a se envolver com vários grupos e tudo mais, mas um outro projeto que a gente tem aqui da região Toscana, que inclusive é o projeto que paga a minha bolsa, eu sou paga para fazer esse, tá? Mas eu faço vários outros também, porque a gente tem que colaborar. É esse que é da avaliação da resiliência das espécies arbóreas e de capacidade de absorver os poluentes aéreos. E a gente faz, nosso objetivo final é criar uma lista de espécies que são as melhores espécies para serem plantadas nas cidades, ou seja, que absorve poluentes e não forma mais poluentes. Tudo isso a gente faz em ciência para poder aumentar o nosso índice H. Que eu só queria falar para vocês, porque é muito, muito interessante como esses índices vão aparecer na nossa vida, né? A gente é sempre avaliada pelos nossos índices, pela nossa quantidade de publicação, enfim. O índice H é um índice que todo pesquisador conhece, que é o número de citações que você tem pelo número de publicações que você tem. Então, por exemplo, se você tem 5 publicações, que cada uma dessas 5 publicações foram citadas 5 vezes, o seu índice H é 5. E como a gente faz para aumentar esse índice H? Publicando em revistas com alto fator de impacto. E que o fator de impacto de uma revista é calculado pelo total de número de vezes que um artigo é citado, pelo número total de artigos que aquela revista publicou. E aí você tem esse valor, que varia aí de 0,01 para as revistas mais ruins, não é ruim, mas revistas de menos prestígio, ou seja, a chance do seu artigo ser citado é menor. E quando você aumenta o seu fator de impacto, a chance do seu artigo ser citado é maior. Então a gente busca sempre publicar em revistas de maior fator de impacto, porque a chance da gente ter um índice H maior é melhor. E a gente divulga também, né? Primeiro, até hoje se usa até Facebook e Instagram para divulgar um pouco de... Mas não dá para ficar só nessas mídias sociais. A gente tem que expandir e ir atrás de mídias sociais específicas para nossa área. E eu vou mostrar duas, que é o ResearchGate, que é praticamente nosso currículo Lattes da internacional, vamos dizer assim. E o LinkedIn. O LinkedIn é muito interessante, inclusive para os alunos, podem já fazer seus LinkedIn, que ele é uma plataforma que te ajuda até a encontrar oportunidades de trabalho bacanas e tal. É uma rede muito grande, é um Facebook dos pesquisadores, dos profissionais, né, da pesquisa e de várias outras áreas também. O LinkedIn é muito forte.
para quem não conhece. E eu vou terminar por aqui, porque eu estou estourando meu tempo, com uma mensagem para vocês. Eu espero muitas perguntas, mas a minha mensagem é que as plantas estão sofrendo com as mudanças ambientais induzidas pela atividade humana e que existe uma necessidade urgente de avaliar os impactos da qualidade do ar nas plantas. Aqui sou eu, aqui são minhas duas pequenininhas, eu sou mãe de gêmeas, tenho duas menininhas de 3 anos, e para as mães que estão aí, sabem o quanto que é difícil, né, a carreira científica junto com a maternidade, e para mim também tem sido muito desafiador, mas eu estou muito grata de que eu continuo trabalhando, fazendo o que eu gosto, e descobrindo coisas novas, que acho que é isso que é a grande magia da pesquisa. Obrigada por vocês me ouvirem, e eu estou aberta a perguntas, e vocês podem perguntar o que vocês quiserem. Desculpa, eu sei que é bastante conteúdo, eu falo muito também, mas é uma pincelada do que a gente faz no laboratório. O importante é vocês saberem que tudo começa com um passo depois do outro, que vocês tomem os primeiros passos que vocês já tomaram aqui, estando na universidade. Obrigada, professora Márcia. Parabéns, Bárbara, um trabalho maravilhoso. Temas, assim, importantíssimos, né? Porque você lida com poluição atmosférica que afeta não só plantas, como os animais, os seres humanos, a nossa biodiversidade, que ainda será reconhecida a biodiversidade como a principal moeda de um país, né? Ainda será reconhecida? Por enquanto não é, né? Por enquanto achamos que podemos explorar de qualquer maneira, né? Mas sua apresentação foi magnífica, mostrando o caminho, né? O caminho. Quer dizer, é longo, quantas... não termina. Não, e não vai terminar, porque é uma história de vida, né, Bárbara? Na verdade, a pesquisa, a docência, porque está envolvido, né? Então, você também tem que estar ensinando pessoas, né? É uma história de vida, muito gratificante, né? Poder assistir essa sua palestra. Tem várias perguntas aqui, eu vou fazer alguma, ler aqui, ó, do Bruno. Durante suas pesquisas, você também conseguiu ver danos causados por outros elementos além do ozônio? Claro, muitos. É uma confusão total. Então, intercalibrações internacionais para reconhecer o dano de ozônio. A gente tem cursos internacionais com 50 pesquisadores tentando calibrar o olho para poder reconhecer não só o tipo de dano, mas também o percentual que ele cobre da planta. E, então, sim, todos. Tem muito dano de metal, tem dano de fatores abióticos e bióticos. Então, tem um artigo muito interessante, depois se ele quiser me mandar um e-mail, tem um artigo muito legal que fala um pouco de como a gente consegue diferenciar os tipos de dano. Então, o Bruno fez mais uma pergunta. Sua pesquisa foi voltada a plantas, mas se fosse fazer essa mesma pesquisa usando líquens, será que teria o mesmo resultado? Olha, os líquens são um mundo à parte. Não acredito, porque o líquen tem... eu não sei como é que tá, você me pegou. Primeiro que o líquen é muito difícil trabalhar com biomassa, né? A gente trabalha muito com biomassa, e o sintoma visível que você vai ver numa planta não vai ser o mesmo do líquen. O que eu tenho conhecimento são estudos que trabalham com líquens como bioindicadores, vamos dizer assim, mas eu sinceramente não tenho ideia de como o líquen reage ao ozônio. Ele provavelmente diminui a frequência, a diversidade, é mais voltado. Os estudos que eu conheço usando o líquen como bioindicador trabalham muito com abundância de espécies e frequência de espécies, mas que ele vai formar um tipo de um sintoma visível, eu não tenho conhecimento. Mas o líquen é muito complexo de maneira geral, né? Porque as associações podem ser N. Então,
É um bom tema. É um bom tema de estudo, viu, Bruno? Pode ir. Mais uma pergunta do Caio Nóbrega Zanotto. Os danos de ozônio nas folhas das plantas são sempre evidentes como dano de ozônio ou pode ser confundido com outras coisas? É, um pouco aquilo que eu respondi, né, anteriormente, pode ser confundido. É muito confundido. Inclusive, esse trabalho que a gente fez no Brasil é um trabalho de validação de dano. Então, a gente tem livros e publicações, várias publicações de validação. E a validação é feita por métodos de microscopia. Então, eu tenho que fazer um experimento, eu tenho que fazer, olhar no campo, e eu tenho que bater. Eu tenho que fazer uma lista de marcadores. Quais são os marcadores estruturais que eu vejo no ambiente? Quais são os marcadores estruturais que eu vejo no campo? E aí, eu bato essas duas tabelas e eu tenho que mostrar, se possível, com números, que eu tenho, esses danos são os mesmos. E aí, sim, eu vou falar, olha, esse dano estou validando como dano provocado pelo ozônio. E tem uma série de espécies que já tem. Aqui na Europa tem menos espécies, né? Eles trabalham de uma maneira mais simples, vamos dizer assim. Mas no Brasil, eu via, eu andando ali nas bordas que eu trabalhei, eu via muita planta com sintoma semelhante ao sintoma de ozônio. Mas daí eu saber que é ozônio, eu preciso fazer todo esse estudo que no meu doutorado eu consegui fazer com três espécies. Ou seja, é um campo, né? Enorme de trabalho, né? É. Aí tem uma outra pergunta da Iriane Barral. Também gostaria de trabalhar os efeitos do ozônio, mas no ser humano mesmo. Tem alguma dica por onde começar? É, eu sei que o ozônio é usado muito já em terapias terapias médicas, que na verdade ele é usado como um sistema de tratamento. Né, a pessoa, na verdade, ele é oxidativo, então ele vai matar o que é bom e o que é ruim. Então, eu sei que tem alguns tratamentos, eu acho que são de vias aéreas, que são feitos com ozônio, porque então ele vai entrar no seu pulmão, ele vai matar a bactéria, vai matar suas células também, mas vai matar a bactéria também. E tem, eu acho que eles trabalham com doses muito baixas, e o que eles devem fazer, que deve ser a linha de pesquisa, é trabalhar com dosagens, né? Quanto que eu posso dar para uma pessoa de ozônio, né? Porque é muito delicado esse limite, acho que isso que é importante. Tem vários trabalhos do professor Saldiva, que é um professor da Universidade de Medicina. Não, ele é da Saúde Pública, lá da USP. Paulo Saldiva. Paulo Saldiva, ele está sempre na televisão e tudo mais. Ele tem alguns trabalhos com poluição, e ele faz muita associação dos poluentes, dos poluentes, inclusive ozônio, que causam dano à saúde das pessoas, né? Então tem essas duas vertentes. O ozônio ele pode ser maravilhoso. Ele é usado no tratamento de água, ele é usado no tratamento de frutos agora, mas ele tem um limite. Se você passar aquele limite, ele estoura tudo. Porque ele tem as plantas e nós também, porque esse sistema antioxidativo é igual na gente. Tá? Basta ser célula, né? Então a célula também tem uma capacidade antioxidativa. Então eu acredito que devem ter pesquisas, precisa procurar, precisa entrar lá no Web of Science e procurar artigos que trabalhem com ozônio. Tem essas duas, seriam essas duas linhas, né? Que são completamente diferentes. Ou o ozônio atmosférico, como ele causa dano, porque ele causa. Porque ele chega em um determinado nível que causa. Inclusive, tem pessoa que tem alergia, quando os índices de ozônio estão muito altos na cidade de São Paulo, ali, tem muita gente que tem coceira no olho, fica com o olho vermelho, tem garganta inflamada. E tem essa outra linha que seria os efeitos benéficos do ozônio, que é uma linha que está sendo usada por um campo da medicina. Eu acho que essas dois campos poderiam ser duas linhas de pesquisa. Bom, tem uma outra pergunta, que é do próprio Zé Luiz. Há interesse do pessoal da Itália e da Europa em geral de trabalhar com espécies brasileiras de plantas? Sim, muito interesse. A Europa inteira, todos os pesquisadores que eu conheci têm um interesse enorme pela diversidade brasileira, pelas plantas brasileiras. Eles querem fazer, porque o que acontece? Quando a gente
ver os projetos, os trabalhos de que fazem esses cálculos que a gente tem feito aqui, né, de valores críticos, por exemplo, a gente tem lá valor crítico para 100 espécies da Europa, para 200 espécies nos Estados Unidos. E aí você olha aqui no Brasil, a gente não tem, a gente tem valor crítico para nenhuma planta no Brasil, entendeu? Então você tem um monte de dado no hemisfério norte, e no hemisfério sul você tem um pontinho aqui máximo, tem dois pontinhos no México, e isso é um problema sério, principalmente para os modelistas, porque eles precisam de dados do mundo inteiro para poder fazer modelagens desse comportamento desses poluentes e da vegetação e tudo mais. Então eles têm muito interesse em calcular esse tipo de coisa para plantas brasileiras. O problema é que eles não sabem quanto é difícil, né? Eu lembro que eu, quando fui fazer o doutorado, que eu fui para fora do Brasil, eu chegava lá e eu tinha amostra de 20, 30 plantas que eu conseguia pegar na borda lá que eu trabalhava. E eles falavam, não, a gente precisa de 100 plantas. Como é que você vem trabalhar com 30 plantas? A gente precisa de pelo menos umas 200 indivíduos. Eu falei, gente, não tem 200 indivíduos. É difícil encontrar 10, porque não tem outras plantas. E aí você tem que convencer o seu grupo de pesquisa e depois o revisor do artigo, que a diversidade e o modo de trabalhar aqui é diferente. Você não entra no bosque aqui. Você trabalha na borda e olha lá. Né? Aqui é tudo fechado. Então, acho que são duas coisas interessantes. Né? Eles têm interesse, mas o pesquisador brasileiro precisa mostrar as dificuldades e aprender como trabalhar com esse... balancear a metodologia, né? Porque eles têm padrões de metodologia na Europa que não são aplicáveis. Né? Aí a gente tem que fazer... Mas é muito legal, porque todo mundo é interessado. Todo mundo que trabalha com planta quer trabalhar com planta tropical. Tanto que eu trabalho até hoje com planta tropical aqui, hein? Eu trabalhei com a moringa, eu estou trabalhando com a ipomeia de novo aqui, porque eu sou a referência deles para planta tropical, né? É, e mesmo o seu trabalho com cana-de-açúcar, né? Eu achei interessantíssimo, quer dizer, mostrando para o agronegócio, né, que se você controla a poluição no ambiente, você pode ter um retorno financeiro, porque normalmente se acha que a pesquisa pode não servir para nada. Embora aqui no Brasil a gente tenha a Embrapa, que é bastante eficiente nessa parte de pesquisa com plantas, né, com germoplasma, com um monte de coisa, né? O Brasil, nessa área, eles estão... Até eu falo, né, muitas vezes você fala de agrotóxico, mas têm sido desenvolvidos agrotóxicos que, na verdade, são a base de leveduras, a base de bacilos, né? Então, não são... São, digamos, ambiente, amigos do ambiente, né? Não são prejudiciais. E tudo pesquisa da Embrapa, né? Mas muito interessante aquela parte da cana-de-açúcar. Tem calculado para várias espécies as perdas, sabe? São valores, assim, absurdos, sabe? É uma perda enorme de dinheiro. E é isso que fez os valores de ozônio na Europa já estão caindo, entendeu? Aqui na Europa, os valores críticos estão aumentando, então quer dizer, os valores críticos estão abaixando, né? Cada vez tem que ter menos no ar para ter um ambiente bom. E os valores, digamos, de fundo de ozônio aqui já estão baixando, já faz mais de uma década. Por quê? Porque a gente publicou isso, entendeu? Porque os grupos estão aí falando, olha, vocês estão perdendo dinheiro. Se vocês não colocarem, não forçarem o poder público para diminuir esses valores críticos e colocar filtro nas empresas e filtro nos carros e tudo mais, vocês vão continuar perdendo dinheiro. Então, aqui já está diminuindo, nos Estados Unidos já tem uma taxa de diminuição, só que se você olhar os valores críticos da China, os valores de ozônio na China e no Brasil e na África, vamos dizer assim, mas no Brasil, ali na região de São Paulo, que tem muita indústria, são altíssimos ainda. A China está, a gente estava comentando antes, né, professor? A parte de poluição é terrível. Terrível, e eles estão aplicando um dinheirão em pesquisa com ozônio. A gente tem colaboração aqui com eles têm muita pesquisa com ozônio agora, porque eles estão perdendo, eles sabem quanto que eles estão perdendo na produção deles, né? Não, e olha a sustentabilidade, porque uma mesma área
pode ter uma produção, vamos supor, de cana-de-açúcar muitas vezes maior, quer dizer, você não precisa desmatar, não precisa ocupar uma área maior para ter a mesma produção. Sem contar que, ao reduzir o ozônio, você também reduz uma série de doenças, né, respiratórias, uma série de problemas, né? Então, quer dizer, um ganha-ganha mesmo, né? É. Tem um aluno pedindo e-mail devido a um artigo que você citou na palestra. Se você puder depois deixar um contato, aí a gente passa para os alunos, Bárbara. Tá, eu posso mandar para você, eu mando diretamente aqui, como eu faço? Manda para o grupo da pode mandar, por favor, Bárbara, para aquele grupo que o Zé Luiz criou, sabe, do WhatsApp? Ali mesmo. Aí depois ele divulga. Tem mais uma perguntinha do Vitor, vai ser a última, porque tá a Bárbara, gente, está na Itália, então agora já devem ser lá, quanto? 1:30 da manhã, né? Ah, eu já estou aqui, já estou... vamos e vamos. Então, olha lá, o Vitor, as plantas para consumo, né? Por exemplo, cana-de-açúcar, se elas têm ozônio, podem prejudicar os consumidores? Não, não. O ozônio é um poluente que ele é altamente oxidante, significa que ele, a concentração do ozônio dentro da planta é zero, tá? Ela entra ali pelo estômago, que são aqueles poros da folha, ela entra e ela reage. Tá? Então, ele reage instantaneamente. Então, você não vai comer ozônio. Tá? Você vai respirar no ar, mas ele vai reagir. E o que vai ter, que a gente já estudou, e que a gente vem estudando, é diferenças nas composições dos metabólitos secundários. Então, por exemplo, talvez você tenha uma planta... Agora a gente está fazendo um trabalho com uva, mas a gente não tem o resultado ainda. Então, a gente vai ver se a uva que cresceu com ambiente com alto ozônio, ela tem... características, né, de paladar, inclusive, né, de repente, aqui na Itália é muito importante, né, será que o vinho que cresce em alto ozônio é melhor? Entendeu? Será que ela vai produzir mais de antocianina? Será que ela vai produzir menos? Então, isso sim, porque tem vários desses compostos que eles são do metabolismo secundário, que eles são por uma cadeia de processos, né, de metabólica, ela acaba sendo influenciada por aquele agente sinalizador primário que foi o ozônio quando ele entrou ali. Ele entrou, ele bate na célula, ele desencadeia uma série de reações. Então, nesse sentido, sim. Mas, por exemplo, a cana, depois também é toda processada, mas não vai ter. A gente fez, inclusive, a gente constatou no caule da cana uma diminuição do valor de açúcar no final do nosso projeto. A gente não conseguiu publicar porque era um dado muito... A planta ainda era pequena. Mas, ou seja, pode ser que eu esteja produzindo menos açúcar também, entendeu? Eu tenho uma produção um pouco menor e eu estou produzindo menos açúcar. E aí, para o produtor, não é bom, porque ele quer muito açúcar para ele produzir mais açúcar ou mais etanol. Mas o ozônio não chega no nosso trato digestivo, vamos dizer assim. Bom, acho que nós vamos encerrar agradecendo muito novamente bem. A Bárbara, viu? Bárbara, foi um prazer enorme, primeiro, rever você, ver toda essa carreira linda que você está fazendo. Obrigada. E essa generosidade de vir compartilhar com a gente, né, tudo que você tem feito, viu? E muito obrigado por tudo, né? Esperamos nos encontrar outras vezes aqui na Fundação Santo André. Ah, eu espero sim, eu agradeço professor, agradeço os alunos também que estavam aqui participando, que fizeram pergunta, os que também estão ali observando, vendo, é muito estranho essa coisa online, né, porque eu queria olhar o rosto dos alunos, mas eu vou deixar o meu e-mail, inclusive o meu Gmail, que eu passei para o professor agora. Qualquer pergunta, se vocês quiserem dicas, qualquer coisa que vocês ficaram com dúvida, pode me mandar e-mail. Esse e-mail é meu e-mail pessoal, então ele não vai mudar, porque o institucional às vezes muda. Mas esse é meu e-mail pessoal. Então eu quero agradecer todo mundo, aos meus queridos professores que me formaram. Eu lembro das minhas aulas ainda de microbiologia, todas. E as minhas de zoologia também, que era... Muito, muito legal. Muito obrigada por todo esse aprendizado que eu tive com vocês. Então, obrigado. Depois o Zé Luiz vai passar o e-mail da Bárbara para vocês. Muito obrigado, viu, Bárbara? E agora obrigada, nós vamos para a apresentação da Marina, né?
Então, deixa eu vou até ler aqui a Marina. Ela é também formada aqui na Fundação, mestra em Biodiversidade Vegetal e Meio Ambiente pelo Instituto de Botânica de São Paulo. Então, a Marina também vem trazendo aqui a pesquisa dela, né? Também a gente fica muito feliz, né, de ver mais uma ex-aluna nessa carreira de pesquisador, né, Marina? Então, vem, fique à vontade aí para conversar com a gente, mostrar o que você está fazendo. Beleza, então. Obrigada, professora, pelas palavras. Boa noite a todos. Agradeço muito o convite em participar desse evento, né? É uma honra voltar aqui para a Fundação, participar desse evento, enfim. Espero contribuir aí com a formação desses alunos e tudo mais. Bom, então vou começar compartilhando a minha apresentação aqui. Vocês só me dão um toque para ver se está tudo ok, né? Se está compartilhando mesmo. Tá ok, viu, Marina? Ok. Tá ok. Então, beleza. Para quem não me conhece, eu sou a Marina, sou ex-aluna aqui da Fundação Santo André, me formei no finalzinho do ano de 2016, sou bióloga, professora na Prefeitura de São Paulo, e como a professora Márcia falou, eu concluí o meu mestrado no ano passado em Biodiversidade Vegetal e Meio Ambiente lá no Instituto de Botânica. E hoje eu vou falar um pouco sobre o potencial das espécies nativas no biomonitoramento da poluição atmosférica, que foi um dos, foi, na verdade, o principal tema que eu tratei durante o meu projeto de pesquisa no mestrado. Bom, então, antes de entrar nesse tema de biomonitoramento e tudo mais, eu vou falar um pouquinho da minha trajetória, né, do que eu fiz durante a graduação na Fundação Santo André, né, recordar um pouquinho desses momentos, que foram super importantes, tanto para decidir em qual área da biologia eu queria seguir, e também que me ajudaram em quesitos da vida acadêmica, né? Bom, então, listei aqui alguns como a monitoria, né? Como eu sempre gostei muito de botânica, então eu realizei monitoria em morfologia vegetal, na época era professora da Guimar, professora dessa disciplina. E depois, né, eu fui para o projeto da Sabina, que foi muito importante para a minha formação também, porque despertou o meu olhar para a área da educação, que hoje é uma área que eu também atuo, né, como sou professora. O PIIC, né, o Projeto de Iniciação Científica da Fundação Santo André, eu também participei, e ele me deu muita base para conseguir depois construir um projeto de pesquisa para a pós-graduação, né, no caso do mestrado. E além também da participação nos simpósios, então SAPEX, o simpósio do Grande ABC, todas as atividades, intervenções de educação ambiental, os congressos, tudo isso como uma forma também de divulgar o seu trabalho e de conhecer as outras linhas de pesquisa, e aí voltado também para a botânica, né? Os estágios, tanto licenciatura quanto bacharelado, também me ajudaram a nortear, né, em que área da biologia atuar e meio que firmar se era aquilo que eu realmente queria. E todas essas experiências, né, essas ações, elas contribuíram muito depois para algumas habilidades, até de gestão de tempo, para eu conseguir conciliar o trabalho junto com a pós-graduação, com o mestrado. Bom, aqui já falando da minha entrada no mestrado, né, na pós-graduação, então eu fiz lá no Instituto de Botânica, para quem não conhece, o Instituto de Botânica, ele fica ali ao lado do Jardim Botânico, né? Tem uma área reservada, que é uma área de pesquisa. Bom, para o pessoal aí que está pensando em fazer uma iniciação científica, né? Depois uma pós-graduação, por exemplo, Instituto de Botânica, Fundação Zoológico, Instituto Biológico, né? Instituto Butantan, você precisa ali criar um vínculo com aquela instituição, né? Isso pode ser desde uma iniciação científica ou até mesmo um estágio voluntário, que foi a minha porta de entrada para o Instituto de Botânica. Bom, focado do Instituto, né, de Botânica, na verdade, ele é separado em alguns núcleos de pesquisa. Então, cada núcleo vai tratar sobre uma parte da botânica. Então, você tem
núcleo de pesquisa em sementes, a ecologia, que foi o núcleo que eu estudei, plantas ornamentais, a parte de ficologia, de fisiologia, anatomia, herbário, enfim, são diversas áreas, né, diversos núcleos de pesquisa, e que ali compartilha cada parte da botânica. E para quem não tem noção de como é um mestrado, né, como que é esse processo seletivo para entrar em uma pós-graduação, até para o pessoal aí já ir pensando, enfim, em como você tem um processo seletivo que basicamente ele tem algumas etapas, claro, isso pode variar de instituto, né, para instituição, enfim, mas geralmente ele segue ali um padrão. Então você tem uma avaliação de inglês, uma avaliação do idioma, no caso, tem a avaliação de conteúdos voltados para a botânica, no meu caso, que foi um mestrado no Instituto de Botânica, mas aí varia da sua área de atuação. Existe uma análise de currículo, então toda aquela sua trajetória durante a graduação, todos os projetos, os simpósios que você participou, a iniciação científica que você fez, isso tem um peso quando o avaliador vai ver o seu currículo, então por isso que é importante também você ter essa noção e participar, né, aproveitar esses projetos. Tem a elaboração do seu projeto de pesquisa, então o que você vai estudar durante o mestrado, né, para constituir, formar a sua dissertação, e também, às vezes, tem a entrevista com uma banca de avaliadores, onde eles vão fazer algumas perguntas sobre o seu projeto de pesquisa. Bom, e durante o mestrado, né, o que você precisa fazer, basicamente? Então, você tem o seu projeto de pesquisa, que aí, dependendo do caso, você pode ter coletas para fazer, né, em algum campo, algum local de estudo. Você também pode ter a parte de laboratório, se você vai fazer análises químicas, físicas, da planta, enfim. Tem a parte do campo e do estudo propriamente dito, que seria o estudo da literatura, de artigos e livros, e a escrita da sua dissertação. Em paralelo com esse projeto de pesquisa, você precisa cursar as disciplinas. Algumas são obrigatórias, você precisa fazer, e outras são optativas. Então, você pode escolher aquela disciplina que você tem mais interesse. Após você conseguir esses créditos dessas disciplinas, você vai para o exame de qualificação. Esse exame de qualificação, basicamente, é uma aula a nível de graduação que você precisa lecionar para uma banca avaliadora também. E com a aprovação desse exame de qualificação, você pode continuar a escrita da sua dissertação. E depois, no final, você tem uma nova apresentação, que é onde você vai fazer a defesa da sua dissertação. Bom, durante esse período, você pode tanto fazer a publicação de artigos e também a participação em simpósios e congressos com os seus dados preliminares do momento. Bom, durante o meu mestrado, então, eu estudei as influências das condições meteorológicas e da concentração de ozônio nas trocas gasosas de Astronium graviolens, que é uma espécie nativa da Mata Atlântica. E agora eu vou partir para uma parte mais teórica, para a gente entender um pouco sobre o que é um poluente atmosférico, as classificações, como que eles interferem nas trocas gasosas das plantas, e como os fatores meteorológicos também podem interferir nessas trocas gasosas, o efeito da poluição e o que seria o biomonitoramento. Bom, então, iniciando, eu vou falar um pouquinho sobre a atmosfera, né, que é aquela camada de gases que cobre todo o nosso planeta. Aqui eu coloquei uma figura com essa atmosfera, que ela é dividida em algumas camadas, né, são 5 camadas, sendo a exosfera a camada mais externa, voltada para o espaço, e a troposfera a camada mais interna, que é voltada aqui para a crosta terrestre. Né? Então, a troposfera vai ser a parte de interesse, né, para esse estudo. Então, na troposfera, é o local onde ocorrem os fenômenos meteorológicos, como a formação das nuvens, as chuvas e até mesmo a poluição atmosférica. E segundo uma resolução do CONAMA, poluente atmosférico é toda e qualquer matéria ou energia que tem o potencial, em determinada concentração, de tornar o ar impróprio, ofensivo à saúde, aos materiais, à fauna e à flora, ou até mesmo prejudicial
às atividades normais da comunidade. Bom, quanto às fontes de poluição, elas são separadas em alguns tópicos, né? Então, a gente tem a fonte de poluição que seria natural. Aqui eu coloquei o exemplo de uma erupção vulcânica. E também nós temos as queimadas espontâneas que acontecem em alguns biomas. E a outra parte seria a fonte de poluição antrópica, né? Da ação do homem. Então, nós temos as antrópicas estacionárias, onde essa poluição ela é emitida de forma pontual, e a fonte de poluição antrópica móvel, onde essa poluição ela é gerada ao longo de um curso. Para a classificação dos poluentes, então nós temos os poluentes que falamos de poluentes primários, ou seja, eles são emitidos a partir de uma fonte propriamente dita, que é o caso dos óxidos de nitrogênio, monóxido e dióxido de carbono, sulfeto de hidrogênio e o material particulado. E existe uma outra classificação, que no caso são os poluentes secundários, que aí sim inclui o ozônio e o ácido nítrico, ou seja, esses poluentes eles são formados também a partir desses poluentes primários e eles também podem sofrer em relação à condição meteorológica. Então, alguns precisam de luminosidade e de temperatura para serem formados. Em relação ao ozônio no nosso planeta, então, a grande parte dele nós encontramos ali na estratosfera, nessa camada da atmosfera, né, na forma de camada de ozônio, que é o que a gente sempre escuta, né, o pessoal comentar. Então, ali, a camada de ozônio ela vai ter a função como um filtro para o nosso planeta. Então, vai fazer a interceptação desses raios ultravioleta, que, na verdade, são prejudiciais aos seres vivos. E na troposfera, o ozônio ele é considerado um poluente gasoso secundário. E ele tem a característica de ser um forte oxidante. Então, na troposfera, ele não faz bem nem para a gente, nem para as plantas. E eu coloquei alguns efeitos do ozônio sobre alguns tópicos, então, saúde, economia e nas plantas. Iniciando pela saúde, então, o ozônio ele é o segundo principal poluente a afetar a saúde humana, e existem estimativas que colocam o ozônio como o principal fator em 700 mil mortes anuais no planeta. Quanto à economia, ele pode causar uma perda econômica global em cerca de 14,26 bilhões de dólares, isso voltado, no caso, para a redução da produtividade, principalmente de milho, trigo, soja e arroz. Já nas plantas, o ozônio ele pode induzir uma antecipação da senescência foliar, então a queda das folhas, manifestação de cloroses, necroses foliares em espécies sensíveis, pode causar também desequilíbrio no controle estomático das plantas, pode causar uma queda no crescimento e produtividade dos vegetais e também pode reduzir o rendimento de grãos e uma redução na biomassa desses vegetais. Agora, quanto à legislação, falando de Brasil, né, nós temos o padrão nacional, que é regido por uma resolução do CONAMA, em que médias horárias durante o período de 8 horas não devem exceder 140 microgramas por metro cúbico ou 71 ppb. Eu geralmente coloco essas duas unidades de medida que são as utilizadas. A CETESB, ela utiliza muito aqui no Brasil microgramas por metro cúbico, mas internacionalmente, nos artigos, a gente encontra muito essa outra unidade de medida em ppb, né, em partículas por bilhão. E falando de padrão estadual, referindo-se a São Paulo, esse padrão ele também segue, na verdade, o que a resolução CONAMA descreve, né, em que as médias horárias de ozônio durante o período de 8 horas não devem exceder também 140 microgramas por metro cúbico ou 71 ppb. Vale ressaltar aqui que no Brasil nós não temos nenhum índice de proteção voltado para as plantas, né, para os vegetais. Todas essas resoluções, decretos, elas visam apenas a saúde humana. Né? Porém, internacionalmente, né, como a Bárbara até comentou, existem os índices, né, os níveis críticos
para a concentração de ozônio. Então, um que é utilizado é a OT40, ou traduzido para o português EO40, que seria a exposição acumulada acima de um limite de 40 ppb por hora. Esse índice ele é muito empregado em estudos na Europa. Então, aqui do lado eu coloquei um gráfico para exemplificar como que esse índice é calculado. Então, aqui, se a gente observar, nós temos a concentração de ozônio em ppb, e aqui o horário, né, em que as médias horárias dessa concentração. Então, para calcular EAO40, por exemplo, seria somado esse excedente aqui, o que ultrapassou 40, né, ppb. Então, seria somado toda essa parte aqui do gráfico. Outro índice que também é muito utilizado é um SUM, que existem, né, a soma zero, traduzido, soma 40 e soma 60. Então, a soma zero, na verdade, seria calculado toda essa concentração de ozônio. Já a soma 40, ela é semelhante aí ao 40, seria o somatório apenas do que excedeu 40 ppb. E a soma 60 seria o somatório apenas dessas concentrações aqui que excederam 60 ppb. Bom, e como o ozônio ele entra na planta, né? Então, esse poluente gasoso, ele vai entrar através das folhas, né? Através dos estômatos, que são aquelas estruturas especializadas em realizar as trocas gasosas, tá? Aqui eu coloquei um desenho representando o estômato, né? Então, aqui ele está aberto. Quando ele está aberto, ele realiza essas trocas gasosas. Então, a entrada de CO2, a entrada também do ozônio, né? A saída de água, a saída de oxigênio. E aqui, do lado, eu coloquei uma figurinha mostrando ele fechado, né? Uma representação gráfica, na verdade. Bom, e entrando, quando o ozônio ele entra através desses estômatos, como a Bárbara também comentou, nos espaços intercelulares, esse ozônio ele já é transformado em espécies reativas de oxigênio. Então, acontece essa transformação. Aqui eu coloquei dois exemplos, né? Como o radical superóxido e o peróxido de hidrogênio. Quando essas espécies reativas de oxigênio passam pela membrana plasmática, pode acontecer uma peroxidação lipídica, então uma destruição dessa parte. Já no meio intracelular, essas eros, né, elas podem danificar, degradar proteínas, carboidratos e até mesmo DNA das células. Bom, as plantas, elas têm uma defesa antioxidante, então caso essa defesa de determinada espécie seja eficiente, vai acontecer uma neutralização dessas eros, né, dessas espécies reativas de oxigênio, caso contrário, pode acontecer um dano celular. Lembrando que essas defesas antioxidantes, elas podem ser formadas por compostos enzimáticos, como a superóxido dismutase, a catalase, a ascorbato peroxidase, ou formadas por compostos não enzimáticos, como o ácido ascórbico, a glutationa e os carotenoides. Bom, e como o ozônio, qual o efeito do ozônio nas trocas gasosas? Lembrando que aqui eu vou citar as três, né? Então a gente tem a assimilação líquida de carbono, que no caso é a fotossíntese, condutância estomática, que seria abertura e fechamento desses estômatos, e a transpiração. Tá, então, vamos iniciar pela assimilação líquida de carbono, a fotossíntese, que nada mais é do que a captura e a transformação da energia solar em energia química. Tá? Aquelas espécies reativas de oxigênio que são formadas a partir do ozônio, elas que vão atuar, né, que vão influenciar no fotossistema, então, causando uma degradação da clorofila e uma queda na eficiência fotoquímica, principalmente do fotossistema 2, aquelas espécies reativas de oxigênio também vão reduzir tanto a síntese quanto a atividade da Rubisco, que é uma enzima muito importante no processo de fotossíntese, né? A Rubisco ela está intimamente ligada ali no processo de carboxilação do ciclo de Calvin, então é ela que vai fazer a incorporação do CO2 a uma molécula de ribulose, e caso não tenha essa enzima Rubisco ou a atividade dela esteja baixa, pode acontecer o quê? Um aumento na concentração interna de CO2. Então, a planta começa a ficar saturada de CO2 e não tem como dar continuidade nesse processo de fotossíntese do ciclo de Calvin.
Agora, passando para a conduta estomática, na verdade, essa conduta estomática ela é o contrário da resistência estomática. Então, quando as plantas apresentam os estômatos abertos, essa conduta ela vai apresentar um alto valor. E quando a conduta estomática está baixa, né, um valor baixo, ela representa os estômatos fechados. Tá? Bom, quanto à conduta estomática, esses efeitos do ozônio, então pode causar o fechamento estomático da planta, em consequência do aumento na concentração interna de CO2, então foi a parte que eu citei anteriormente, que tem a ver com a rubisco e a parte de fotossíntese. Então, para não saturar ainda mais de CO2, a planta envia sinais para que ocorra o fechamento desses estômatos. A condutância estomática também determina a concentração de ozônio que efetivamente entrará na folha. Então, se os estômatos estão fechados, né, a planta não vai realizar tantas trocas gasosas. E lembrando que o ozônio ele entra através dos estômatos, né? Então, com os estômatos fechados, o ozônio também não consegue entrar. Sendo que as espécies vegetais que possuem alta condutância estomática, elas também vão ser mais expostas ao ozônio, a esse poluente. E a condutância estomática ela também pode servir como uma proteção contra esse poluente, né? No caso de evitar o estresse causado pelo ozônio fechando esses estômatos. E a última troca gasosa, né, que eu estudei foi a transpiração. Então, a transpiração nada mais é do que a perda de água da planta para a atmosfera com o intento de transferir o calor, né? Lembrando que a transpiração ela também é muito influenciada pelo controle estomático. Então, se os estômatos estão mais fechadinhos, não vai acontecer tanta transpiração na planta. E como os fatores meteorológicos agora vão influenciar nas trocas gasosas? Então, como que a temperatura do ar pode influenciar na fotossíntese, por exemplo, né, e nos outros processos das trocas gasosas. Então, iniciando aqui pela temperatura do ar, aqui eu coloquei um gráfico, né, representando o processo de fotossíntese em relação ao aumento de temperatura. Então, o aumento dessa temperatura ele pode ser benéfico para que ocorra o processo da fotossíntese até atingir um ponto ótimo, né? A partir daqui, caso essa temperatura continue aumentando, pode acontecer um declínio no processo de fotossíntese, começa a inibir, né, essa fotossíntese. Então, estudos com espécies vegetais, em que essas espécies foram colocadas em situação de estresse hídrico por falta de água, associado ao aumento da temperatura, eles constataram que houve um aumento na temperatura foliar desses vegetais. Outros estudos também mostram que o aumento da temperatura causou um aumento da transpiração de vegetais e esse aumento de transpiração causou, em seguida, um fechamento estomático. Então, a planta, para evitar a perda excessiva de água, ela acabou fechando os estômatos. Em relação à umidade relativa do ar, quando ela está abaixo de 60%, ela pode provocar um aumento da transpiração. E quando ela está acima de 90%, ela pode reduzir a transpiração. Lembrando que a transpiração ela está intimamente ligada com a absorção e o transporte de nutrientes. Porque se a gente pensar, as raízes elas vão meio que interagir com esses nutrientes, né? É ela que vai fazer a translocação desses nutrientes para a parte aérea, né, da planta, então para as folhas, através da transpiração. Então, se a transpiração é reduzida, esse transporte de nutrientes também é reduzido na planta. E quanto à velocidade do vento, como que ele pode interferir nessas trocas gasosas? Então, velocidades baixas a moderadas, elas auxiliam na renovação e suprimento de CO2 nas plantas e também auxiliam na manutenção da transpiração. Caso essa velocidade do vento ela seja muito alta, ela pode causar um aumento da transpiração nos vegetais, e esse aumento de transpiração, né, vamos pensar, a planta vai perder muita água, né, então pode acontecer um estresse hídrico. E como forma de evitar esse estresse, a planta também pode fechar os estômagos.
E com isso, né, fechando os estômagos, pode ocorrer o quê? Uma queda nas trocas gasosas. Agora, falando da radiação fotossinteticamente ativa, que é aquela radiação que a planta utiliza mesmo para a realização de fotossíntese. Então, o aumento dessa radiação, ela pode ser benéfica para que ocorra esse processo. Caso essa radiação seja muito excessiva, ela pode inibir um pouco essas trocas gasosas, então começa a inibir atividades, principalmente do fotossistema 2, causando uma fotoinibição. Com isso, né, a planta também pode enviar sinais para que ocorra o fechamento estomático. E agora, na verdade, não um fator meteorológico, mas um fator ambiental, que nós também estudamos, é a umidade relativa do solo. Então, em estudo com espécies vegetais que estavam em condição de estresse hídrico por falta de água, as plantas realizaram também o fechamento estomático com o intento de aumentar a eficiência do uso da água dentro do próprio organismo. E com isso, com o fechamento estomático, novamente, também pode acontecer a diminuição das trocas gasosas. Então, a planta não faz essas trocas, né, de gases, com isso também o ozônio não entra. E agora vamos partir para a parte de biomonitoramento. Então, o biomonitoramento é uma ferramenta muito utilizada para avaliar as condições ambientais. Nesse tipo de ferramenta, né, de experimento, nós utilizamos os bioindicadores, que são organismos sensíveis à poluição. Aqui, no caso, utilizamos plantas, mas podem ser outros seres vivos, né? E eles, na verdade, eles nos mostram algumas alterações dos seus processos vitais ou até mesmo o acúmulo de poluentes. Basicamente, nós temos dois tipos de biomonitoramento. Então, nós temos o biomonitoramento ativo, quando nós inserimos um vegetal, por exemplo, no ambiente de estudo, nós podemos inserir plantas envasadas, por exemplo. E existe também o biomonitoramento passivo, onde nós utilizamos vegetais, espécies que já estão naquela área de estudo. Bom, então, o biomonitoramento nada mais é do que uma resposta biótica da planta em relação à concentração de poluentes, lembrando também a importância da gente monitorar essas condições meteorológicas, porque elas estão intimamente ligadas com o quê? Com as trocas gasosas, né? Então, por exemplo, a temperatura pode influenciar, pode diminuir essas trocas gasosas, consequentemente, a planta também não vai entrar na planta o poluente ozônio, né? Então, por isso também dá importância da gente sempre monitorar as condições meteorológicas. Então, o biomonitoramento ele é muito importante para estabelecer os níveis seguros de exposição ao fator de estudo, avaliar os riscos impostos às espécies e à vegetação ao longo do tempo, e é um método complementar aos métodos físicos e químicos que nós já conhecemos. Os sintomas foliares visíveis, eles são muito utilizados no biomonitoramento da qualidade do ar. Então, esses sintomas, eles são formados a partir de degradação da clorofila, formação de necroses, cloroses, e também do acúmulo de compostos do metabolismo secundário, que no caso é o exemplo dessas duas espécies que eu trabalhei durante o mestrado. Então, aqui nessa primeira, do lado esquerdo, nós temos esses sintomas foliares visíveis que foram induzidos pelo ozônio na espécie Psidium guajava, que na verdade é popularmente conhecida como goiabeira, né? E aqui ao lado nós temos o folíolo da espécie Astrônio graviolens, apresentando também esses sintomas foliares visíveis, né? Lembrando que esses dois experimentos foram realizados em ambiente controlado, em fumigação, que depois eu vou explicar o que, que é isso e como faz. Bom, e aqui no centro nós temos a presença desses sintomas foliares visíveis também em Astrônio graviolens, porém essas plantas aqui com todos esses sintomas, elas foram expostas em ambiente externo, ou seja, no ar que nós respiramos. Tá? Com as concentrações da atmosfera mesmo. Foram aferidos todos esses sintomas nessa espécie. E claro, né, como a Bárbara também já comentou,
para identificar esses sintomas, né, essas pontuações, para saber se realmente é ozônio ou não, existem diversos critérios e regras para você avaliar aquele folíolo, aquela folha. E os principais, né, no caso, é que esses sintomas não devem cobrir as nervuras das folhas e, geralmente, eles iniciam na superfície adaxial da folha, né? Então, na parte ali de cima da folha. Bom, então, para realizar um estudo, né, um projeto com biomonitoramento, inicialmente nós precisamos escolher uma espécie, né? Então, essa espécie, ela precisa ter características, e aí vai, anatômicas ou bioquímicas, que favoreçam a entrada, o acúmulo ou a sinalização do poluente em foco de estudo. Ou seja, precisamos de espécies sensíveis para aquele poluente. Geralmente, utilizamos também espécies que já têm algum estudo inicial, geralmente estudo mais controlado, em câmaras de fumigação. E também estudamos as espécies que têm um potencial em ser espécies bioindicadoras. A segunda parte seria o cultivo dessas plantas. Então, como nós vamos adquirir esses indivíduos? Vamos adquirir, comprar em um viveiro, né, de mudas, ou a gente vai produzir essas mudas desde a coleta das sementes, da germinação? Isso é uma coisa também a se pensar. Geralmente, a gente pensa mais no tempo ali, né? Dependendo, mestrado são 2 anos, e a gente geralmente costuma comprar essas mudas já, mudas não, esses indivíduos jovens, para realizar o experimento, já que desde você germinar, coletar as sementes, demora um tempinho, né? Então, isso aí é mais questão de cronograma. Outra coisa que nós temos que fazer é padronizar o plantio. Então, utilizar sempre o mesmo substrato, a mesma quantidade de adubação, determinar um tipo de irrigação para essas plantas. E durante, após a gente fazer esse transplante desses indivíduos, a gente também espera um tempinho ali de aclimatação, para ele aclimatar o novo substrato, né? E aquelas condições novas que o indivíduo vegetal está passando. Geralmente, a gente faz isso em estufas. Bom, e um outro fator que a gente tem que atentar, né? É o local de estudo ou disposição dessas plantas. Então, esse projeto, né, você vai realizar em um ambiente controlado, que seria uma fumigação, por exemplo, ou você vai expor essas plantas em ambiente externo. Lembrando que no ambiente externo, né, nós também precisamos monitorar a concentração do poluente, então a gente precisa de uma estação de controle da qualidade do ar próximo a esse local de exposição e também de uma estação meteorológica para monitorar todas essas condições. Aqui eu coloquei alguns instrumentos de medição, então o que a gente utiliza para verificar ali esses efeitos da concentração de ozônio e das condições meteorológicas. Então, como eu trabalhei com trocas gasosas, eu coloquei aqui o equipamento que realiza essas medições, que até a Bárbara também citou, né? Que no caso é um analisador portátil de gases por infravermelho, da Licor. Então, ele vai realizar a medida como a fotossíntese, né? Que é a assimilação líquida de carbono, a condutância estomática, então, para ver se os estômatos estão, naquele momento, mais abertos ou mais fechados, como que está a transpiração, a planta está liberando muita água para a atmosfera ou não, né? Então, além de outros parâmetros, tá, que esse equipamento analisa. Aqui eu coloquei só os que eu estudei, mas são vários, tá? Então, aqui embaixo também eu coloquei alguns tópicos que a gente trabalha com esse equipamento. Então, antes de iniciar as medidas, a gente tem que fazer uma calibração inicial que dure cerca de 15 minutos. Quando a gente coloca a folha da planta aqui, ó, nessa imagem dá para ver certinho, é como se fosse uma pinça. Então, a gente coloca a folha da planta e fecha, né? E ali, a gente também espera um tempinho de aclimatação daquela folha ao equipamento para depois começar as medições, que geralmente são 6 medições que a gente faz em cada folha. Aqui, no caso, cada folíolo dessa espécie. E todos esses dados desse equipamento, ele é liberado, a gente consegue baixar com o auxílio de um cabo USB, e são geralmente planilhas de Excel
que a gente já consegue baixar e depois tratar, fazer tratamento estatístico, enfim, tudo isso. Então, aqui tem a fotinho dele, né, dá para vocês observarem como que é feita essa medição. Bom, em relação à umidade relativa do solo, a gente utiliza um outro equipamento, o Mini Tracing, em que aqui na figura dá para ver uma parte dele. Ele contém três hastes metálicas que a gente finca, né, coloca ali em contato com o solo, e ele faz essa medição e dá esse valor para a gente da umidade relativa do solo. E outro fator também que a gente avalia são os sintomas foliares visíveis. Né? No meu caso, essa observação ela foi apenas atendendo, claro, aqueles critérios e regras da formação desses sintomas foliares visíveis, mas eu não incluí nenhuma análise microscópica, por exemplo, né, que foi de anatomia e bioquímica, que foi o que a Bárbara realizou. Então, dá para você avaliar, seguindo aqueles critérios, claro, de uma forma a olho nu mesmo, ou utilizando alguma lupa, né, para ajudar nessa visualização, e também determinar um período, se você vai avaliar a cada 5 dias, a uma semana. E agora nós vamos falar um pouco sobre os experimentos controlados de ozônio, né, que seria a fumigação, tá? Aqui eu coloquei algumas figuras, né, do sistema de fumigação que nós realizamos lá no Instituto de Botânica, no laboratório de interação ar e planta, né, atmosfera e planta. Então, aqui na primeira imagem, a gente consegue observar, uma sala que tem essas câmaras, então os equipamentos básicos. Tem essas câmaras fechadas, né? Tem compressor de ar, aqui dá para ver na outra foto no cantinho. Então, a gente tem os sistemas de canos e válvulas para liberar esse ar filtrado e também o ozônio. Nós temos também um ar-condicionado para manter a temperatura da sala, já que essa sala ela é toda fechada. Então, a questão de temperatura do ar, né? A gente utiliza um ar-condicionado para manter. E também, como ela é toda fechada, nós controlamos a iluminação, então o fotoperíodo. Existem timers que a gente programa ele, por exemplo, eu quero que as luzes acendam às 7 da manhã e apaguem às 5 da tarde. Então a gente também faz esse controle durante essa fumigação. Aqui, na primeira foto, dá para ver, tem o gerador de ozônio, então a gente usa equipamento para gerar ozônio, né, que vai direto aqui depois para dentro das câmaras. E a gente tem um monitor de ozônio também, que não está aqui na fotografia, porque ele está na outra sala, então a gente não fica dentro dessa sala de fumigação, a gente acompanha o processo de uma outra sala. Além de termômetro, higrômetro, para a gente controlar a umidade do ar dentro das câmaras e também a temperatura. Bom, ainda falando sobre fumigação, então aqui um experimento que nós fizemos com piscídeo guajava, que seria as goiabeiras. Então nós utilizamos um lote, um total de 6 indivíduos, ou seja, em uma câmara de fumigação nós colocamos esses 6 indivíduos que foram fumigados com uma média de 125 ppb de ozônio, mais o ar filtrado. Em outra câmara, nós colocamos outros 6 indivíduos e eles foram fumigados apenas com ar filtrado, que seria o nosso controle. Tá? E os resultados foi que a exposição ao ozônio ela reduziu significativamente a fotossíntese. Então, essas plantas que foram fumigadas com o ozônio, elas apresentaram uma fotossíntese de 1,8 micromols. Já as plantas que foram mantidas com ar filtrado apresentaram um valor de 5,5 micromols. Então, uma fotossíntese muito mais alta, muito mais eficiente do que aquelas que foram fumigadas com ozônio. Aqui nessa foto, dá para a gente observar direitinho como que é todo o equipamento. Então, a gente tem essa parte aqui que vai de encontro com a planta, né? Que vai pinçar ali a folhinha da goiabeira e vai fazer a medição. E a gente tem essa parte que se assemelha como se fosse, a parte da CPU de um computador. Então, aqui a gente tem um teclado, não dá para ver, mas tem um teclado com todas as letrinhas, tem um visor, e ali onde a gente vai monitorando e jogando os comandos para aquele equipamento funcionar. Então, aqui eu coloquei algumas fotos
da espécie Psídio guajava, que foi fumigada com ozônio, então dá para a gente observar bem esses sintomas foliares que foram induzidos pelo ozônio, aqui durante uma medição das trocas gasosas, né, com o equipamento. Dá para a gente observar também que houve a senescência foliar, ou seja, a queda das folhas durante a fumigação. E esse experimento, como eu falei, nós utilizamos uma concentração de 125 ppb de ozônio durante 4 horas por 10 dias. Aqui eu já vou mostrar um pouco das plantas controle, ou seja, as plantas que foram fumigadas apenas com ar filtrado, sem o ozônio. Então a gente consegue observar que elas estão mais verdinhas, né? Um aspecto mais saudável. E aqui ao lado, né, na última foto, eu coloquei uma planta que foi fumigada com ar filtrado mais o ozônio. Ela já apresenta todos aqueles sintomas foliares. Bom, um outro experimento, um outro projeto que nós fizemos foi a fumigação com Astrônio graveolens, outra espécie nativa da Mata Atlântica. Né? Aqui dá para ver direitinho essas câmaras de fumigação. Eu esqueci de falar, mas aqui não dá para ver, tem essas hastes metálicas, né? E ela é toda coberta com teflon, como se fosse um plástico incolor, né? Dá a impressão que ela é aberta, mas não, ela é toda fechadinha, tá? Nesse experimento, nós utilizamos uma concentração de 150 ppb de ozônio durante 3 horas por 9 dias. E aqui na segunda foto, nós já conseguimos observar os sintomas foliares que foram induzidos pelo ozônio e também a senescência foliar, a queda dessas folhas. Aqui eu coloquei uma foto mais de pertinho para a gente observar esses sintomas foliares que foram induzidos pelo ozônio, né, essas pontuações. E falando agora de um estudo em ambiente externo, que foi um outro estudo que nós realizamos na parte do mestrado, em que eu coloquei as plantas envasadas em uma área de estudo lá no Fitotério de Biociências da USP. E por que que eu escolhi esse local, né? Porque aqui na região da USP nós encontramos tanto a estação meteorológica, né, que está aqui localizada, lá no Departamento de Geografia da USP, e do outro lado nós temos uma estação de monitoramento de qualidade do ar da CETESB, que mediu todas as concentrações de ozônio na atmosfera. Então, por isso também, esse foi um dos fatores, né, da escolha da área de estudo, em que possuía, né, possui ainda, as estações estão lá, tanto para medir as condições meteorológicas, quanto a concentração de ozônio, para depois a gente conseguir juntar tudo isso e avaliar, de fato, quais eram os resultados. Falando, então, dos instrumentos de medição que a gente utiliza em um ambiente externo para realizar esse tipo de biomonitoramento, esse tipo de estudo, nós utilizamos uma estação meteorológica, né, ela pode ser portátil ou não, como tinha essa do Laboratório de Geografia da USP. Nós pegamos os dados dessa estação, então ela mediu para a gente temperatura do ar, umidade relativa do ar, velocidade do vento, precipitação, enfim. E a outra estação, que foi uma estação da CETESB, que mediu toda a concentração de poluentes. E essa estação, ela media tanto a concentração de ozônio quanto de material particulado também. E todos esses dados, eles são geralmente fornecidos em planilhas, que aí depois você realiza as médias, né, de cada condição, enfim, e também consegue tratar tudo estatisticamente. Bom, e falando sobre o biólogo, nessa área de estudo de biomonitoramento utilizando os vegetais, é uma área que ainda falta muita parte de legislação, principalmente para ozônio, né? Então, o estabelecimento dos índices, dos níveis críticos de ozônio, visando a proteção da vegetação, já que os parâmetros que a gente tem, os limites que nós encontramos, são visando apenas a saúde humana e não a proteção dos vegetais. O estudo das espécies nativas em diversos métodos que a gente pode realizar, então, desde sintomas foliares, que foi a parte que eu mais abordei, as trocas gasosas também, mas também a parte anatômica, de fisiologia e bioquímica foliar, que na verdade foi grande parte do trabalho da Bárbara, né? E também o biólogo, ele
pode realizar esses estudos para compreender os efeitos da poluição atmosférica nos ecossistemas. E é muito importante também a utilização de espécies nativas, não apenas estudando a parte das espécies da agricultura. Né? Claro, tem um apelo econômico, enfim, de perdas bilionárias e tudo mais, mas entender como as nossas plantas nativas estão sofrendo, né, com esses efeitos do ozônio também é muito importante para manutenção, né, e conservação dos ecossistemas. E também, como a Bárbara até comentou no final da apresentação dela, falta muita pesquisa com espécies nativas, pensando em floresta tropical, né? Nós temos muito referencial de estudo com ozônio e de biomonitoramento, mas com espécies do hemisfério norte, que são bem diferentes, né, das características que nós encontramos aqui com as espécies de florestas tropicais, por exemplo. Bom, então, essa foi minha apresentação. Espero ter contribuído, de alguma forma, com a formação dos alunos. Agradeço a participação de todos. Novamente, agradeço também o convite pelos professores. Sou muito grata em participar, em voltar aqui na Fundação Santo André, mesmo que à distância, mas de coração. Aqui eu deixo meu contato, então meu e-mail, qualquer dúvida, né, auxílio, enfim, que eu puder ajudar, podem mandar e-mail, e também vocês me encontram lá no LinkedIn, né, como Marina Brito. Obrigada. Olha, Marina, um espetáculo a sua apresentação, viu? Adorei. Adorei. Obrigada. Adorei ver tudo que você fez, né? E você, com uma desenvoltura, você mostrou todas as etapas. E eu acho que isso foi muito importante para os alunos, para eles verificarem que precisa trabalhar, né? Precisa fazer iniciação científica, precisa participar de congresso, precisa participar dos SAPECs, precisa participar de tudo para conseguir, né, depois chegar, como você falou, né, você precisa criar um vínculo com, no caso, no seu caso, com o Instituto de Botânica, você foi buscar uma iniciação científica, e a partir disso, né, você fez o seu mestrado, e agora com certeza vai fazer o seu doutorado, que você está dominando essa área aí do ozônio. Até usando equipamento, aquele equipamento que você mostrou, fazendo aquelas medições nas folhas, que a própria Bárbara usa também nas pesquisas dela, né? Então, gostei muito, viu, Marina? Olha, está de parabéns, viu? Tem uma pergunta aqui, do professor José Luiz. Para o grande público, o ozônio não é um poluente muito falado, mas ele é muito prejudicial, não só para as plantas, mas para os humanos. Por qual motivo você acha que isso acontece? Bom, então, na verdade, realmente, o ozônio, quando a gente fala de ozônio, já vem na mente camada de ozônio, né? A gente não explora muito esse lado negativo, que o ozônio aqui na troposfera, né, pode causar tanto saúde humana, saúde dos outros animais e também das plantas. Mas o que tem no ozônio, né, que ele é um grande, que ele é muito prejudicial para os seres vivos, na verdade, é a característica dele ser um forte oxidante, né? Então, é uma destruição que acontece na célula, né? Como até a Bárbara citou no final da apresentação, na utilização na medicina, por exemplo, que você inala uma concentração de ozônio. Claro que isso tudo é controlado, existem estudos. Mas quando ele entra, ele vai sim matar a bactéria que está te causando mal, né, daquela doença, algo assim. Mas ele também vai matar as células do seu corpo, né, do seu sistema respiratório, por exemplo. Então, essa parte prejudicial do ozônio, ela está muito ligada com esse grande poder oxidativo que ele tem. De destruição mesmo, né? De membrana, enfim, de toda a parte celular. Agora, eu achei muito interessante as perspectivas que você colocou, quer dizer, quanta coisa ainda falta para ser estudado, quer dizer, um campo enorme para os biólogos, para os alunos, sim, né?
Fica o convite aí. Então, e você agora? Como que você quer continuar? O que você quer estudar mais dessa pesquisa? Como que você vai continuar? Então, eu falo que eu sou meio a meio, né? Sou um pouco dividida. Eu gosto muito da área de botânica, quero continuar. Eu pretendo ainda trabalhar com a mesma espécie, com essa espécie Astronograviolens, mas estudar mais na parte de... da parte genética, né? Então, durante o estudo, nós observamos ali que podem existir, na verdade, uma variação genética entre os indivíduos, em que alguns são mais sensíveis que outros, dentro da mesma espécie. Então, essa é uma parte que eu pretendo seguir para o doutorado, né? E a minha outra grande paixão é a parte da educação, né? Que eu tento também conciliar as duas partes. E você está conseguindo bem, porque você é uma excelente professora, viu? Sua apresentação foi super didática, complementou brilhantemente tudo o que a Bárbara falou, ficou perfeito, viu? Uhum. Bom, eu acho que nós podemos encerrar, né? O Felipe vai colocar agora... O Felipe, por favor, colocar a lista de presença. E quero agradecer novamente você, Marina, pela disponibilidade, pela generosidade de vir aqui, voltar para a Fundação Santo André, né? Passar para os nossos alunos o que você fez, dar uma série de dicas importantes para eles, porque eles estão começando, a grande maioria, né? Nós temos vários alunos que estão aí no primeiro ano, né? O segundo semestre. Então, achei que foi muito, muito importante. Ó, o Zé Luiz está aqui comigo. A Márcia Teixeira também está te mandando um beijo, viu? Então... Ai, legal. Saudades, Márcia. Você viu aí, qualquer fotinho que você está junto ali. A intervenção do professor Afonso. Então, precisa ir lá. Voltar lá para matar as saudades, viu? Marina, então, muito obrigado, viu? E agradeço mais uma vez. A Luiz quer falar um pouquinho com você. Marina, mais uma vez, obrigado, viu, pela sua presença, pela sua contribuição. Você é muito didática, deu uma apresentação com todo acompanhamento bonitinho, muito legal, muito bacana. Muito legal. Para os alunos, foi uma excelente aula também. Tá bom? Legal, espero ter contribuído. Muito. Com certeza. Com certeza. E para os alunos, quero deixar o aviso, não esqueça de assinar a lista, e amanhã, novamente, nós temos mais uma apresentação, amanhã é sobre biologia marinha, que a Ana Carolina e a Cuca Guimarães. Tá bom? Mais duas ex-alunas. Duas ex-alunas. Legal. Tá bom? Então, tá bom. Marina, muito obrigada, viu? Boa noite, bom descanso, viu? E obrigado, alunos. Amanhã nos vemos aqui novamente, no mesmo horário e no mesmo canal, se Deus quiser, né? Uhum. Boa noite, gente. Tchau, gente. Boa noite. Obrigada. Tudo de bom para vocês. Tudo de bom. Tchau, então, gente.